tentar, mas nessa fase a gente perde, faz de tudo pra evitar. Que os danos que fiz sejam pagos por ela também. E se for mesmo assim, eu assumo, isso é justo. Deve haver algum engano aqui. Deve haver algum engano aqui. Vai, deixa ela ser quem ela quer. Abre essa porta, deixa ele entrar. Nós dois sabemos como é ser preso com horários ou paredes que separam.